Mais agilidade e eficiência também fazem parte agora da Secretaria de Obras e Viação. Fizemos aquisição através de um processo licitatório de uma prancha para transporte de máquinas pesadas, um investimento de aproximadamente 100 mil reais. Muito mais do que eficiência, também estamos pensando na segurança dos nossos motoristas e operadores, bem como, desta forma, estamos dando agilidade ao serviço público municipal.